os engenheiros de lá de trás da cabine, que não vai dar pra ficar lá. Vai ter que tirar o bujão? Deixa eu aproveitar e perguntar pra vocês aqui, ó. Olha a altura dessa quinta roda. Não vai pegar aqui não quando engatar? Será que não seria não interessante? É pra pegar, né? Hã? É pra pegar? Não é pra pegar. Mas assim. Não baixa? Não baixa do jeito nenhum. Não? Mesmo em solavanco? Não, né? Você vai pegar, tinha que trocar os pés dele aqui na roda. Isso que eu pensei, a sapata, né? Botar uma maior, mais alta. É uma mais alta? Eu tô pensando ali, ó. Pra não pegar no paralama, né? É, porque olha a altura aqui, ó, gente, ó. Ele tá... Isso, ele tá baixo. É baú? Baú. Aí aqui, ó, gente, eles tirando ali, modificando essa parte, eu vou poder também jogar de novo onde que tava no original, aqui, ó. Pra frente, dois, tava bem aqui, ó. Como eu puxei pra trás, né? Por causa do step, que era pra ser ali, mas não deu certo. Infelizmente, vamos ter que puxar lá a quinta roda novamente. E aí eu puxo pra cá, porque teve muitos seguidores que falaram que fica muito passarinheiro, que é perigoso e tal. Então eu fiquei encucada, gente. Fiquei com isso na cabeça. Aí, por isso que eu resolvi, né, de fazer isso aqui, ó. Conforme vocês... A maioria aí, ó, gente. Por isso que é bom opinião. A maioria falou pra colocar aqui atrás. Então eu vou colocar aqui. A gente muda um pouquinho. Bota a quinta roda no mesmo lugar onde tava, né? Por questão de segurança. Tá bom? Vamos ver como é que vai ficar aqui, olha. Gente, nós vamos fazer o teste. Nossa. Mais um teste. Vai ficar pra trás. Ah, igual do promessa, aham. Mas só que não tem outro jeito. É, então a novela ainda a gente continua, mas estamos quase chegando ao fim, viu? Porque aqui vai dar certo. Cadê o homem? Cadê o homem? Mesmo com esse suporte aqui, precisa ainda alongar o chassi? Até agora. Ah, tá. Talvez. Promessa 360 de comprimento tinha o step atrás, dava boa. É. Esse aqui é mais curto? Mais tem que dar daí. Passo bom, aham. Uhum. É, pra falar bem a verdade, eu também não achei muito bonito, não. Não, sem suporte não dá pra ficar. Não dá por causa dessa parte aqui, ó. Vai ter que torar aqui, ó. Pra ele ir pra lá mais, pra ele ficar os 10 centímetros, cobrir o pneu.
Esse suporte não dá? Ah. Vai usar só essa parte aqui, ó. Só a... Só o olho, olha. Caramba. Tirar a corda aqui, né? Cadê o homem? Ele faz, vamos chamar. Faz ideia, vamos ver aqui, ó, gente. Olha, aqui ficou bom, né? O espaço aqui deu bom. Por causa das bolsas, é. Deus o livre. Ó, tá testando, gente, aqui, ó. Outro modelinho agora, ó. Do suporte. Vamos ver o que que vai dar. O que que vai encaixar ali, né? Sei que o bichinho aqui tá dando pano pra manga, viu? Não é fácil, não. E como eles falaram, tem que ser funcional, né, gente? Porque, assim, bonito eu achei que ficava ali, olha. Lá na frente eu ficava, mas infelizmente não dá certo. Lá pra cima? É, só assim. Não, do lado de cima. Diferença aí, ó. É, pega mais. O certo era apanhar no lugar, né? Quando ele vai pegar bem aqui, ó. Escuta, ele vai pegar aqui. Não, mas é mais curto. É mais curto? Entendeu, né? Só... Fazer esse ferro dentro do buraco, aqui. Né? 25, como eu tinha falado, fechou. Já atravessa aqui, só dá esse aqui dentro. Tem esse cabelo importante aqui, titiquinho aqui, como fica feito. Uhum. Então tá. Não precisa importar mais. É. Ah, não precisa, porque o chassi vai estar aqui. Ah, é. Esse aqui vai estar aqui. E esse aqui vai estar lá. Caramba, gente, pensa. Ó, bonitinho, não vai ficar, né? Mas tá bom. Pelo menos não vai precisar ficar rolando o step. Vai ficar igual do Promessa pra trás. Depois é engenhoca. Engenhoca? Depois ele tá grudado ali pra tirar. É. Só pediu um material então. Agora. Aqui fica fácil pra tirar, né? Ele. É que ele, se ele puxar a travessa, esse coisa vai ficar aqui dentro, aqui, ó. Escondidinho. Vai ficar escondido, vai ter que cortar aqui, ó. Não, vai ficar fácil. Vai ver depois da montada, se soldar aqui por dentro dele aqui, ó. Ele saiu o ferro, corovão aqui, ó. Aham. Uhum. Vai ficar escondido essa parte que vai ser soldado aqui. Essa fica bom. Fora aqui. Sim. É, nessa altura do campeonato, gente, ele não pode ver mais estética agora. Não. Aham. Uhum. Tem que ir a estética depois do acabamento, né? Fica é. Travessinha, só vai ficar essa ponta aqui fora da travessa. Ah, sim. Aham. Uhum. Bom demais. Olá, meus amigos e minhas amigas. Tudo bem aí com vocês? Comigo tudo chique, bacanizado, graças a Deus. Palco do momento Araucária aqui no Paraná. Gente, nós estamos aqui. Hoje, novamente, né? Na cidade nova aqui, olha. Molas. Cidade Nova, né? E na lida da nossa novelinha da vida real. Deixa eu dar um tempinho. Nossa! Gente, deu certo ali, olha. É, deixa eu falar pra cá, porque eu não vou conseguir mostrar agora ali pra vocês. Deu certinho o que eles fizeram ali pra nós. O suporte, então, aqui atrás. Conforme a maioria aí falou que nós, né, tínhamos que colocar atrás. E... Gente, brigadão! Só tenho a agradecer a cada um de vocês aí. Todas as opiniões, conforme fui reportando pra vocês, todas as opiniões são válidas. Agradeço muito, porque vocês não têm noção. Sempre, gente, sempre, todos os dias aí, vocês me ajudam e muito, viu? Gente, tá esfriando agora aqui. Esfriou pra caramba. Dá só uma olhadinha. Olha que top que ficou esse serviço. Só que, claro, eles não terminaram ainda. Aqui tá, digamos que semi-acabado. Eles vão fechar aqui ainda, olha, tirar fora de novo, né, pra poder soldar. Mas pense, gente, eu tinha que mostrar isso aqui pra vocês. Aqui, ó, ele cortou um pedacinho. Vai deixar... Vai cortar, acho que mais um pedacinho aqui, olha. Isso aqui é um quebra-cabeça.
pra poder tirar a porca, né? Quando a gente precisa tirar esse step, fica mais fácil. Mas pensa num serviço, hein? Você tá doido, tá de parabéns, olha. Bem reforçadinho tudo. Aí eles vão tirar daqui, de novo, né? Pra soldar aqui e fechar isso aqui, ó. Mas ficou da horinha. Perfeitinho. Agora é só amanhã. Só amanhã. Aham. Acabar, né? Vai acabar. Positivo. Aqui, ó, a gente vai ter que colocar o terra também. Na quinta roda. E eu tô pensando, não sei se a gente muda os dois agora novamente pra frente, porque agora, né, nós tínhamos mudado pra trás por causa do pneu que tava bem aqui, né? Aí ia pegar no pneu a carreta. Então agora a gente pode voltar ela pra frente, eu acho. Ele foi dar uma olhadinha ali, a gente tem mais um cavalo toco pra cá. Mas eu acho que se mudar um, pelo menos, porque o original tava aqui, né? Opa, deixa eu mostrar. Ó, o original tava aqui. Eu acho que se eu mudar um, pelo menos, pra trás, não vai pegar aqui no o step no pé da carreta. Eu acredito que não. Ah, aparência sim, olha. Ficou igual do Promessa. E como eu falei pra vocês, gente, esteticamente não é nada bonito, mas é funcional, né? A gente precisa que funcione o negócio, não adianta estética nessa altura do campeonato mais. E assim vai ficar muito mais fácil. Ah, teve pessoas ali também, né, que falaram já tem step na carreta, pra que usar no cavalo? Gente, não temos step nas carretas. Por isso que nós temos que ter no cavalo, entenderam? Nas carretas não tem, então precisa de um step pelo menos aí. Aí por isso que nós estamos nessa luta, só para que vocês possam entender. Aí amanhã eles vão finalizar ainda, a gente tirar aquele suporte de lá, botar aqui ó, os paralamas, tudo. E amanhã daí nós temos mais coisas ainda para fazer aí no Príncipe. E para mim, gente, eu tenho que facilitar o meu lado, né? Se os homens facilitam os deles, quem dirá nós, mulheres? Então a gente tem que colocar no cavalo pra não precisar ficar rolando step. Pensado pra chuchu, né? E ali fica prático, gente. Você só vai tirando o suporte a hora que você precisar. Entenderam? Mas olha! De novo! Perseguição! Hoje é com duas, ó, motoca! Oi? Hoje é com duas. Bem, bem firme. Ah, você veio trazer a pecinha? Eu trago a pecinha, esqueci. Eu tenho corrida de moto domingo. Ah, tem corrida? Tem corrida domingo, daí tem que treinar. É sempre umas duas vezes por semana. Ah, entendeu? Quase pronto ele já ou não? Quase. Rápido, né? Hoje é sim, hein? Rápido pra caramba. Fica top daí, né? Top. Top mesmo. E brigadão. Não, tranquilo. Tá bom, gente. Então é isso aí, ó. Agradeço a companhia de vocês. Que Deus abençoe a todos. E não percam, porque amanhã tem mais da nossa novelinha aí da vida real. Beijo, beijo. Fiquem com Deus.